Hoje, dia 22 de dezembro de 2016. Bom dia. Agora não é tempo de desabafos, reflexões, e sim tempo de poesia. Estou em Belo Horizonte, no parque chamado Lagoa do Nado, que é bem perto da casa da minha mãe, e eu gostaria de fazer a seguinte poesia, que se chama O Operário em Construção, aqui mesmo na Lagoa do Nado. Era ele que erguia casas onde antes só havia chão. Como um pássaro sem asas, ele subia com as casas que lhe brotavam das mãos. Mas tudo desconhecia de sua grande missão. Não sabia, por exemplo, que a casa de um homem é um templo sem religião. Como tampouco sabia que a casa que ele fazia, sendo a sua liberdade, era a sua escravidão. Mas como podia um operário em construção compreender que um tijolo valia mais do que um pão? Tijolo ele empilhava com pá, cimento e esquadria. Quanto ao pão, ele o comia. Mas fosse comer tijolo, e assim o operário ia, com suor e com cimento, erguendo uma casa aqui, adiante um apartamento, à frente uma igreja, além um quartel e uma prisão. Prisão de que sofreria, não fosse eventualmente um operário em construção. Mas ele desconhecia esse fato extraordinário, que o operário faz a coisa e a coisa faz o operário. De forma que certo dia, à mesa, ao cortar o pão, o operário foi tomado de súbita emoção ao constatar, assombrado, que tudo naquela mesa, garrafa, prato, facão, era ele quem os fazia. Ele, um humilde operário, um operário em construção. Olhou em torno, gamela, banco, enxerga, caldeirão, vidro, parede, janela, casa, cidade, nação. Tudo que existia, era ele quem o fazia. Ele, um humilde operário, um operário que sabia exercer a profissão. Ah, homens de pensamento, não sabereis nunca o quanto aquele humilde operário soube naquele momento. Naquela casa vazia, que ele mesmo levantara, um mundo novo surgia de que sequer suspeitava. O operário, emocionado, olhou para a sua rude mão de operário. E olhando bem para ela, teve uma segunda impressão de que não haveria no mundo coisa que fosse mais bela. E foi dentro da compreensão desse instante solitário que tal sua construção cresceu também o operário. Cresceu em alto e profundo, em largo e no coração, pois além do que sabia exercer a profissão, o operário adquiriu uma nova dimensão, a dimensão da poesia. E um fato novo se viu, a que a todos admirava. O que um operário dizia, outro operário escutava. E foi assim que o operário, do edifício em construção, que sempre dizia sim, aprendeu a dizer não. E passou a notar coisas que antes não dava atenção. Notou que sua marmita era o prato do patrão, que sua cerveja preta era o uísque do patrão, que seu macacão de Zuarte era o terno do patrão, que o casebre onde morava era a mansão do patrão, que seus 2 pés andarilhos eram as rodas do patrão, que a dureza do seu dia era a noite do patrão, que sua imensa fadiga era amiga do patrão. E o operário disse não, e fez-se forte na sua resolução. Mas como era de se esperar, as bocas da delação passaram a dizer coisas aos ouvidos do patrão. Mas o patrão não queria nenhuma preocupação. Convençam-no do contrário, disse ele sobre o operário, e ao dizer isso, sorria. Dia seguinte, o operário, ao sair da construção, viu-se de súbito cercado pelos homens da delação e sofreu por destinado sua primeira agressão. Teve o seu rosto cuspido,
teve o seu braço quebrado, mas quando foi perguntado, o operário disse não. Em vão sofrer o operário sua primeira agressão, muitas outras se seguiram, muitas outras seguirão. Mas por imprescindível ao edifício em construção, o seu trabalho prosseguia e todo o seu sofrimento misturava-se ao cimento da construção que crescia. Notando que a violência não dobraria o operário, um dia tentou o patrão dobrá-lo de modo vário, de forma que o foi levando ao alto da construção, e num momento de tempo mostrou-lhe toda a região. E apontando ao operário, fez-lhe esta declaração: dar-te-ei todo esse poder e a sua satisfação, porque a mim me foi entregue, e dou a quem eu bem quiser. Dou-te tempo de lazer, dou-te tempo de mulher. Portanto, tudo isso que tu vês será teu se me adorares, e mais, se abandonares o que te faz dizer não. Disse e fitou o operário, que escutava e que refletia, mas que via o operário, o patrão nunca veria. O operário via as casas e dentro de suas estruturas via coisas, produtos, objetos, manufatura. O operário tudo via o lucro do seu patrão. E a cada coisa que via, misteriosamente havia as marcas de sua mão. E o operário disse não. Loucura! Gritou o patrão. Não vês tudo isso que te dou eu? Mentira! Disse o operário. Não podes dar-me aquilo que já é meu. E um grande silêncio se fez dentro de seu coração. Um silêncio de martírio, um silêncio de prisão. Um silêncio apavorado como o medo em solidão. Um silêncio de torturas e gritos de maldição. Um silêncio de fraturas a se arrastarem pelo chão. E o operário ouviu a voz de todos os seus irmãos que morreram, por outros que viverão. E dentro daquela tarde mansa, agigantou-se a razão de um operário pobre e esquecido, razão de que fizera o operário construído em operário em construção. Essa é uma poesia de Vinícius de Moraes. Um bom dia e até amanhã, possivelmente com uma outra poesia de Vinícius de Moraes. Até mais.